A primeira vez que a gente vai lá. Então isso é muito importante, assim, sobre barreiras da Bahia, que é um lugar super longe, da capital. Eu sempre lembro disso, assim. Eu sou de Barreiras. Então isso significa muito pra mim. É, limpou o corpo, irmão. Eu ia a Portugal desde que eu estava na banda Eva, eu fiquei 50 anos em Portugal, viajando no país. Vem de casa já. É um lugar que eu me sinto de casa. Maravilhoso. Agora, vou fazer uma pergunta aqui, que hoje eu entrevistei várias pessoas aí, então cada um tem uma história. Tem um povo aí que eu acho que eles compram o ticket antes da Green Group lançar, então eu acho que eles já sabem que vão comprar. Você que faz poesias incríveis, músicas incríveis, nós ficamos sabendo pela boca do povo aí. Então, existe uma possibilidade de talvez um livro, de sair alguma coisa para oferecer para esses fãs de incrível? O que você pode contar para a galera? Que... Eu não sei se as pessoas que me pedem isso, sabe? Mas eu tenho vergonha. Você com vergonha depois de um tão bom. Eu acho fazer livro é uma coisa bem séria, assim, sabe? De tudo que eu já li na minha vida, assim, eu acho um processo muito, muito sério. Então, eu me senti sério o suficiente, assim, com as poesias, com os livros, assim, eu acho que aquilo é. Se precisar de mentoria para perder a vergonha, liga. Para vocês que estão aí, olha, junto com a Green Group, essa empresa arrasa. Mas arrasam mesmo. Você aí, tanto do SBT, em Pariflix, Lisboa, Londres, Porto, fica ligadinho, porque nós estamos chegando aí com esse cantor que vai tremer a terra de vocês. A gente volta daqui a pouco. Tá bom. Obrigado. Espero que vocês tenham gostado desse evento grandioso, junto com a Green Group, como vocês viram, a gente aqui veste a camisa mesmo. E pra você que tá aí assistindo, tenho certeza que o show do Saulo, mais uma vez, foi incrível. Nós estivemos com ele já na Alemanha e dessa vez foi pra arrasar. Lembrando que no próximo domingo nós vamos estar aqui novamente junto com o Empare Brasil e Empare Flix, e você é meu convidado. Até o próximo programa. Tchau.